Sí, pero patea de 10 veces, Leo. Sí. Bom, vamos lá. Estou sendo acusado de estupro. É uma palavra pesada, é uma coisa muito forte, mas é o que está acontecendo no momento. E, bom, fui pego de surpresa. Foi muito ruim, muito triste escutar isso, porque quem me conhece sabe, sabe do meu caráter, da minha índole. Sabe que jamais faria uma coisa desse tipo. Tô muito chateado nesse momento, mas a partir de agora eu vou expor tudo, né? Expor toda a conversa que eu tive com a menina, todos os nossos momentos, que é íntimo, mas é necessário abrir, é necessário expor, né? Para provar que realmente não aconteceu nada demais. Assim como? Não, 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 não. Aí vem mais chão. Não? Você vai me dar pra mim? Gosto. Vai. Não? Não? Não. Mas eu vou te bater. Sabe por quê? Vou te bater. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque você me agrediu ontem. Você me deixou aqui sozinha. Sabe agora?